Estamos na barragem de Aguadinha fazendo uma live para verificarmos a situação que se encontra hoje. Totalmente aterrada a barragem do povoado de Aguadinha. Então, fazer uma indicação, um projeto para que revitalize, recupere, faça a limpeza nas margens e o aprofundamento e a recuperação das paredes, que é de fundamental importância para esses povoados e povoados vizinhos, onde vai servir para dar água aos animais, uso doméstico e outros mais.